Eu queria chamar o senhor Sidney Shapiro para falar em nome da Hebraica. Bom, gente, eu quero dizer a vocês, sejam bem-vindos. É muito importante saber que a Hebraica lançou, vamos dizer, junto ao Cineclube essa ideia, acompanhando as letras, tendo esse apoio, vamos agradecê-los. Aqui, quando eu vejo nessa plateia, eu encontro pessoas que me acompanham desde pequenininho, quando eu comecei a ler. Né, Rebeca? É. E assim vai ao que nós entendemos, que é muito importante esse público Rufato aqui presente. Contei para ele um pouco que a minha dificuldade em ler, até porque aprendi isso com a minha filha, que é disléxica, e é difícil a gente conseguir chegar ao final de um livro. Mas, de qualquer maneira, eu espero realmente que vocês tenham uma boa tarde, não uma boa tarde. 2014 seja um bom ano do nosso Clube de Leitura, junto ao Clube de Leitura do Instituto São Paulo, do Paulistano e dos outros clubes que estão participando junto disso, e que na próxima ano essa casa esteja cheia para uma discussão ainda mais calorosa. Bom, uma boa tarde, nosso amigo do Jabuti, Zé Luiz Bodifabi, certeza. E eu espero realmente isso. Boa tarde para vocês. E bem-vindos em nome da Hebraica. Tá bom, Vila? Tá bom. O que eu li ontem, ou anteontem, sobre o interesse pela Clarice e pela biografia da Clarice, do Benjamin Moser, você acha que na Alemanha existe um momento em particular, quer dizer, o discurso foi muito bem recebido, não só na Alemanha, em muitos lugares, mas você acha que na Alemanha existe um momento particular, você tem uma sensação, você tem ido à Alemanha, que existe um interesse pelo que o brasileiro pensa, porque parece que não é pelo exotismo, digamos, Clarice não é a coisa exótica, né? Não dá para ler Clarice como uma coisa exótica. Então, o interesse pela sua literatura, pela Clarice, eu não sei se eu estou agrupando coisas que não são compulso disso. A Clarice, o que há hoje é, digamos assim, é um aprofundamento de uma descoberta da literatura dela, né? E que, portanto, a Clarice é absolutamente particular, ela não tem nada a ver com esse interesse específico da literatura brasileira hoje, eu acho. Eu acho que não. Eu acho que ela está acima da literatura brasileira. Ou seja, a Clarice Lispector alcançou um patamar assim, que a coloca fora desse guarda-chuva da literatura brasileira. Agora, voltando para a literatura brasileira, eu acho que é um grande equívoco achar que a literatura brasileira hoje desperta interesse nos outros países. Eu acho que, na verdade, o que desperta interesse nos outros países é o Brasil. E também não é porque o Brasil é o Brasil. É porque o Brasil, num determinado momento, ele começou a parecer que ia ser protagonista político e econômico no mundo. É a sétima economia do mundo. E como sétima economia do mundo, ele tomou um papel político no mundo muito importante, né? E, evidentemente, quando você tem um país que ganha um papel de protagonismo no mundo, as pessoas começam a se interessar pelas várias coisas que têm a ver com esse país, inclusive a sua cultura, né? E a nossa cultura, por exemplo, artes plásticas brasileiras, por exemplo, há muitos anos já é consumida no exterior de uma maneira até bastante consolidada já, né? E claro que agora ela mais ainda por causa do protagonismo no Brasil, né? Agora, isso significa interesse legítimo pelo Brasil? Não sei. Veja bem, na Alemanha, que é um país realmente muito aberto hoje, inclusive pelas bobagens que eles fizeram durante o século XX, eles têm um interesse enorme por tudo que vem de fora. Só para ter uma ideia, apenas 3% da literatura consumida nos países de língua inglesa são traduções. Na Alemanha isso chega a 40%, na França são 50%. Agora, eu fiz questão, eu gosto muito de fazer essas observações, eu peguei, eu acho que saíram 8 ou 9 antologias do conto brasileiro na Alemanha este ano, por causa da feira. E desses 9, 5 tinham capas, favela, papagaio, mulher, ou seja, exatamente tudo, mesmo que os textos não fossem exóticos, mas o Brasil é exótico. Não sei se vocês tiveram a oportunidade de ver ontem a sorteio da Copa do Mundo, né? Como é que chama? O painel atrás lá era uma
coisa assim, né, deslumbrante, né, super, hiper colorida e tal, ou seja, é exótico. Nós somos exóticos aos olhos do mundo, mas essa culpa não é deles, é nossa. Nós continuamos entregando para eles o que eles querem, né? Então, assim, nós somos um país exótico, eles querem consumir uma literatura exótica. Eu já ouvi, para minha tristeza absoluta, em Paraty este ano, houve uma discussão de agentes literários, o que os agentes literários estão buscando no Brasil para levar para o exterior. E eu tive o desprazer de ouvir agentes literários falando assim: ah, nós queremos uma coisa assim que seja muito Brasil, mas não muito. Entendeu? Mas que também não pode ser pouco Brasil, tem que ser uma. Entendeu? Assim, mas que raios? Eu quero fazer literatura, não importa se é muito Brasil, se é pouco Brasil, não tem a menor importância. Tem que ser literatura de qualidade. Mas não é isso que as pessoas estão buscando ainda. E é curioso, se vocês tiverem a oportunidade, vocês vão concordar comigo. Veja bem, vamos pegar o Prêmio Nobel de Literatura. O Prêmio Nobel de Literatura tem a seguinte característica. Até a Segunda Guerra Mundial, vocês vão ver lá que, mais ou menos, o número de premiados está mais ou menos dividido entre França ganhando, Alemanha um pouco atrás e língua inglesa um pouco atrás, falando assim, francofonia, germanofonia e anglofonia. O que acontece depois da Segunda Guerra Mundial? Depois da Segunda Guerra Mundial é um predomínio total e absoluto de língua inglesa. Agora, será que a língua inglesa, os escritores de língua inglesa melhoraram tanto assim? E os franceses? Não, simplesmente virou a hegemonia americano-inglesa. Né? E, portanto, eles que protagonizam a economia, a política do mundo, portanto, a literatura deles se impõe com mais facilidade. Então, voltando ali à questão da língua, nós temos um problema de saída, que é assim, eu não tenho nenhuma dúvida, cada vez mais eu tenho certeza disso, que um dos maiores escritores de qualquer língua, em qualquer tempo, tem um nome sobre o nome, Machado de Assis. Machado de Assis, nem aqui os nossos vizinhos da Argentina conhecem. Ninguém conhece Machado de Assis. É porque ele é um mau escritor? Não, simplesmente porque ele escreveu em português no Brasil, não é em português, ele escreveu em português do Brasil, porque também há uma diferença entre português do Brasil e português dito europeu. É um autor longínquo, ele não é exótico, porque se ele fosse um autor exótico, talvez, mas não é, o senhor Machado de Assis, não tem nada de exótico nele, nada, absolutamente nada. E, portanto, ele não consegue, não se consegue impor o nome dele no mercado editorial internacional. Então, eu não sei, Vivian, para mim, o que nós temos vindo tendo aí nos últimos anos de colocação da literatura brasileira no exterior é muito mais em função de um trabalho, quer dizer, não é nem de trabalho, é muito mais em função do protagonismo brasileiro do que provavelmente da qualidade da literatura brasileira, e isso, evidentemente, não quer dizer a literatura brasileira não tem a qualidade para competir com o outro. Eu acho que tem, e não tenho nenhuma dúvida que nós não fazemos feio. O problema realmente é que nós continuamos sendo o Brasil, que é um país que tem um lugar no mundo. Aliás, esse é um. Voltamos lá atrás, né? Ocupa um entre-lugar, um não lugar. Por quê? Não é a América Latina. Eu garanto para você que não é. Peguem todas as antologias de conto latino-americano. Podem pegar. De cada 10, 9, só tem autores hispânicos. E uma tem lá um Machado de Assis e tal. Ou seja, eles não nos consideram latino-americanos. Uma vez eu estava numa mesa, acho que foi, não sei se foi na Argentina ou na Colômbia, e que era eu brasileiro e só hispano-americanos. E aí alguém da plateia falou, afinal de contas, eu queria ter uma pergunta aqui, o que afinal une essa tal de América Latina? Aí o meu colega falou, a língua. Eu falei, como assim a língua? Quer dizer, é tão disparatado isso, né, que até eles esquecem que nós pertencemos. Bom, então nós não pertencemos à América Latina. Também não pertencemos à África, porque nós não somos África. Não pertencemos à Europa, por mais que nós gostaríamos. E não pertencemos aos Estados Unidos, né, por nome. Então, nós estamos num entre-lugar, né?
E nesse outro lugar é muito complicado. Muito complicado. Né? Então não é só uma questão da língua. Por exemplo, Portugal se coloca muito melhor no mercado internacional do que o Brasil, mesmo escrevendo em português. Porque eles pertencem à Europa. Mesmo que os europeus não queiram, mesmo que eles achem que não. Mas Portugal pertence à Europa. E, portanto, eles não têm esse problema de saída. Nós temos esse problema de saída. Sim. Eu queria saber como é que você chegou aqui. Então, pois é. Assim, eu sempre gosto muito de deixar as coisas fermentarem até eu ter tudo no meu corpo para eles virar alguma coisa chamada literatura, inclusive o título. E dentre os vários impedimentos que eu tinha para começar esse livro, havia esse inicial. Então, afinal de contas, que título eu vou dar para o arquivo que eu vou escrever esse livro, né? E eu não conseguia chegar a um nome. Não, realmente, para mim era uma coisa dificílima. E aí, um dia, eu gosto demais de ler poesia. Eu sou talvez até mais leitor de poesia do que prosa. Porque a poesia, para mim, ela tem um caráter de sensibilização que é diferente da prosa. Eu diria que a poesia está mais próxima da filosofia e a prosa da história. E então, um dia, por acaso, eu já tinha lido o romanceiro da Inconfidência de Cília Meirelles, mas muito tempo atrás, e eu, por acaso, peguei o livro e vou reler esse livro aqui. Por nada, por acaso. E eu estou lendo, de repente eu me deparei com esses versos que são magníficos. Se vocês não conhecem o livro, eu vou contar para vocês rapidamente. O livro é uma... Ah, tá ali, né? Então, o livro é o seguinte, é uma tentativa de escrever o que foi o movimento da Inconfidência Mineira, mas de uma maneira tão brilhante que ela, ao mesmo tempo, fala da Inconfidência Mineira, mas também está falando no momento em que ela está vivendo, na década de 50, em plena ditadura Vargas, aquela confusão da década de 50. Muito bem. E tem um momento lá que é brilhante, porque ela fala assim, que os cavalos, que, quer dizer, ali a luta entre os portugueses e os mineiros, né? E que neste embate entre eles, ambos estavam montando os cavalos, né? E esses cavalos não eram portugueses e nem eram mineiros, eram cavalos. E esses cavalos não tinham a menor ideia do que estava se passando naquele lugar, naquele momento. Mas eles estavam servindo ali, naquele momento, para aquele embate, né? E por isso que ela fala lá neste momento, que eu acho lindíssimo, ali não está o poema inteiro, né? Está só um trecho, né? É. Então, é mais ou menos nessa toada que ela vai, mostrando isso, que os cavalos ali, eles não tinham consciência de nada daquilo. Mas eles eram importantíssimos, porque se não houvesse os cavalos, não haveria aquele momento da história do Brasil. Muito bem. E eu pensei, puxa vida, é exatamente isso que é São Paulo, para mim, naquele momento. E o trecho do poema, eles eram muitos cavalos, mas ninguém mais sabe seus nomes, sua pelagem, sua origem. A ideia de tal maneira é essa, que esses personagens, eles eram muitos cavalos, mas ninguém mais sabe os seus nomes, a sua pelagem e a sua origem. Passam como passam pessoas que não têm importância. Para mim era muito importante registrar esse momento, porque, como eu disse, eu queria escrever esses 5 volumes do Inferno Provisório, que é justamente sobre esses personagens que não têm nome, não têm pelagem, não têm origem. Por exemplo, na minha cidade, um monte de nomes de ruas lá são nomes de ruas de pessoas, inclusive, que eram notórios ladrões, eram pessoas... sabe, da pior, maridos que batiam, sabe, todo mundo sabia que batia nas mulheres e tal, tem o nome do doutor falando e tal. Mas as pessoas que trabalhavam, etc e tal, não tem nome na rua e nunca vão ter. Pior, muitas vezes sequer essas pessoas vão ter nome registrado no cemitério, porque são enterradas em valas comuns e tal. Então, era uma maneira de eu prestar uma homenagem a essas pessoas que desapareceram sem deixar qualquer registro. Não há coisa mais triste, eu acho, do que isso. E por isso que, para mim, quando eu falei lá atrás da questão do cemitério, que é essa necessidade que você tem de ter a sua história, e que eu admiro profundamente no povo judeu, que é esse
essa certeza de que você só existe porque existe alguém que veio antes de você, e essas pessoas não têm isso. Essas pessoas se perdem como nada, como se nunca tivesse existido. Então, era uma ideia de tentar registrar através disso, eles eram muitos cavalos, porque, de alguma maneira, se alguém ler esse livro, essas pessoas que passam nesse livro, elas de alguma maneira vão ficar, esperar, eu gostaria que sim, na memória de alguém, portanto, eles vão continuar vivendo. A ideia independente da gente ter chegado a uma conclusão, se era pessimista ou não, nas duas reuniões surgiu alguém, de repente, disse: este livro me envergonhou. E aí, como assim te envergonhou? Ah, olha só o que as pessoas, o que nós somos capazes de fazer nesse mundo, nessa vida, em São Paulo, enfim, nessas circunstâncias. E, bom, e a discussão foi muito longa em cima disso. Mas o que isto significa é que o objetivo de mexer com a cabeça das pessoas, mesmo não sendo lá dentro, escondido pela Eunice, você atingiu 100%. Esse público realmente foram, como eu falei, foram riquíssimas as discussões. A gente tem, você viu aí, eu tenho 50 slides de perguntas, você precisaria vir mais umas 5 vezes. A gente mais ou menos raspou a superfície. Mas mesmo assim, eu quero agradecer muito a tua generosidade, a tua calma, a tua tranquilidade que você passa pra gente. Nossa, é tranquilo, olha, eu pensei, eu escrevi, até parece que... Pra você provavelmente foi mesmo. A gente, até pra ler, a gente tem que parar e pensar muito. Então é fantástico, foi um privilégio mesmo. É curioso, porque na verdade a gente vai construindo, cada lugar que você vai, você, a partir das questões e a partir do que vem, você tem que começar a pensar a respeito do que você faz, né? Então, assim, para mim, eu digo para vocês, sinceramente, foi um privilégio. Porque, assim, eu estou aqui falando e, ao mesmo tempo, a gente vai pensando no que está falando, né? E, então, para mim, realmente, assim, é um privilégio mesmo. Porque ele me remonta a todas as leituras que eu fiz, sabe? A importância da literatura dos autores judeus para mim, porque eles trataram de questões exatamente que eu trato sempre, que são a questão da memória, a questão de um determinado momento da pobreza nos guetos, nas cidades, na Europa. Isso para mim, assim, foi dizer assim, como que você consegue escrever sobre determinado assunto, sabe? Você tem que escrever, você tem que enfrentar isso, sabe? Você tem que enfrentar esses assuntos, porque afinal de contas, esses são assuntos do ser humano, né? Nós somos seres humanos e nós temos que, eu pelo menos acho isso, que é o que nós temos que perseguir, é a felicidade, né? E a única coisa que me interessa, na verdade, é tentar chegar perto de alguma coisa parecida com a felicidade. E ela, às vezes, ela se dá a partir da reflexão sobre as coisas muito felizes, né? Mas, enfim, eu que agradeço, muitíssimo obrigado.